A paródia é uma das limitações do direito de autor previstas no artigo 47 da Lei de Direito Autoral, em cujos termos são livres as paráfrases e as paródias que não forem verdadeiras reproduções da obra original e que não impliquem em seu descrédito. Isso significa que o ordenamento jurídico brasileiro considera as paródias como obras intelectuais autônomas, como imitações lícitas de obras pré-existentes, porque articuladas em torno de ideais críticos ou satíricos que podem se referir à obra parodiada em si, ao seu autor, ou ao gênero ou a outros elementos diversos. A proteção da paródia repercute diretamente na efetividade da garantia constitucional da liberdade de expressão, sendo comumente utilizada como forma de contestação e resistência. Inclusive, o autoralista Bruno Lewicki sustenta que a proliferação satírica pode ser usada como indicador do grau de liberdade política de uma sociedade. A circunstância de uma paródia eventualmente adquirir uma conotação comercial não lhe torna ilícita e nem irregular. Os seus limites, bem postos na legislação e na doutrina, se referem ao plágio, ao descrédito do autor parodiado, conforme dito, ou da obra original, cuja exploração econômica não pode ser afetada pela paródia.